Flávio Bolsonaro denuncia barulho constante na cela de Bolsonaro, né? Ou seja, colocou ali que isso pode ser técnica de tortura. E é mesmo. Vocês sabiam que na Segunda Guerra Mundial, na época ali, né, do Bigodinho, na época do Bigodinho, ele existia um tipo de tortura onde ele ficava colocando uma goteira assim, do lado de uma pessoa, né, numa cadeira. E essa goteira ficava pingando no chão durante dias, porque eles queriam analisar até que momento a pessoa suportava, né, aquele barulho de goteira e até que momento ela surtava com aquilo, né? E isso era uma técnica de tortura que depois serviu, né, para estudo científico, obviamente, né, uma atrocidade ali, uma coisa totalmente diabólica, mas para você entender como que essa denúncia do Flávio Bolsonaro não está errada. Imagina você ficar do lado de um ar-condicionado, um barulho de ar-condicionado. Tem gente, tem em alguns prédios também aqui em São Paulo, que moradores dos últimos andares, né, que ficam nos últimos andares onde tem ali, por exemplo, a máquina do elevador, dá para ouvir. E acontece isso, inclusive, em prédios novos, sabia? Não sei se em alguns prédios aí já resolveram, né, essa questão de estrutura, mas acontece sim. Eu já vi isso acontecer e pessoas até, tendo que vender o apartamento porque não dá, ou tendo que fazer a obra, solicitando, né, a construtora, o condomínio para fazer a obra, porque assim, é motor, é barulho de um motor ali funcionando, né, 24 horas por dia. Imagina o pessoal da PF ali, que tem gente fazendo plantão, né, fazendo ali as rondas e, né, trabalhando nos escritórios ali, noite e dia. O ar-condicionado tá sempre ligado, né, nunca é desligado. Então o Bolsonaro tá ali na cela, com aquele barulho ensurdecedor, o cara não consegue nem pensar, e tem uma hora que a pessoa surta, e ele já é uma pessoa mais velha, uma pessoa que passou por cirurgias. Imagina, ele passou por cirurgia, ficou alguns dias e vai voltar ali para um cubículo, uma cela. Então, assim, pessoal, isso é uma coisa bem delicada, nem traficante, nem um energúmeno que nem o Lula, no caso, né, que ficou ali também preso lá, acho que se não me engano, lá em Curitiba, né, ele tinha esse tipo de problema, né, então, assim, eles estão realmente querendo matar o Bolsonaro, né, então, infelizmente, isso é uma questão que para eles não preocupa. Se isso acontecer, né, bate na madeira, se isso acontecer, eles vão soltar uma nota, vão falar alguma coisa, vão tentar, né, tirar isso da mídia e que aguentem e passem isso pra frente, entendeu? Mas é óbvio que se isso acontecer, muita coisa vai mudar. Mas a gente espera que não. O Bolsonaro é um cara muito forte. Eu ainda vou ver ele ou como vice-presidente do Flávio Bolsonaro ou como presidente da República, porque eu gosto muito dele. Tá? E azar de quem não gosta, beleza? E azar de quem não gosta. Então vamos agora aqui destrinchar essa notícia aqui, que eu fiz um resuminho pra vocês. Eu sou o Paulo Vitor do canal PV Disse. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o seu like. Deixa o seu like, ajuda muito a gente a espalhar a verdade, sempre a verdade aqui no Brasil. Ok? Que é isso que a gente precisa hoje. Então vamos aqui agora destrinchar e vamos aqui pro resumo dessa notícia e vamos ver o que tá acontecendo. Ó, a denúncia. O Flávio Bolsonaro revelou que o ex-presidente estava metido a um ruído, né, ensurdecedor, vindo do sistema de climatização da Superintendência da PF em Brasília, ok? Que fica das 7 às 19. O que acontece? A solução inútil. A Polícia Federal forneceu um abafador de ruídos, protetor auricular para o Bolsonaro. Carlos Bolsonaro criticou duramente, dizendo que isso é apenas enxugar o gelo, porque não resolve nada. Isso não resolve nada. E ainda diz que também tem uma questão de que existe um outro problema de salubridade na cela, que é a questão de vazamento. Parece que tem água ali no chão, ele fica... Tá bem desconfortável a questão para ele. E ali a frase, né, essa expressão ali, né, técnica de tortura que o Flávio Bolsonaro utilizou, né, o que é isso, né, então, tipo, o Flávio foi direto. Isso é técnica de tortura usada para desorientar prisioneiros. Ele alertou que o pai já está com a saúde debilitada por conta de 12 cirurgias, eu achava que era 9, e que esse estresse sonoro pode causar danos irreversíveis. Pessoal, isso é muito perigoso. Bolsonaro já é uma pessoa mais velha, então a gente não pode brincar com a saúde desse jeito, né? E a resposta da PF qual que foi? Em ofício ao STF, a PF informou que o ruído vem de áreas técnicas vizinhas à cela e que não há solução a curto prazo sem uma reforma estrutural no prédio. Ou seja, o sistema admite o problema, mas diz que não vai resolver. Sim, pessoal, o problema não será resolvido. Eu acho que existem alguns meios de resolver isso para o Bolsonaro, pelo menos, ter um pouquinho mais de paz,
né? Tipo fones que nem esse, que são extremamente desenvolvidos, né? Onde tem um abafamento, onde a pessoa fica num silêncio ali. Eu acho que é legal até botar umas frequências, umas músicas assim. Isso pode parecer besteira, mas não é não. Se o Bolsonaro, ele tiver ali se alguém chegar, alguém precisa chegar no Flávio Bolsonaro e falar pra ele, cara, tem fones extremamente modernos, leva lá pra ele colocar e usar, né? Eu acho que isso pode, o fone não vai ser encarado como uma arma e tal, não sei o que, pô, é simplesmente algo pra salvar a vida dele, algo pra remediar ali, muito mais eficiente do que um protetor auricular, que às vezes não resolve nada. Né, então tem também protetores, aqueles de, né, daqueles assistentes que ficam no aeroporto, né, trabalhando ali perto dos aviões, a turbina, que é um barulho muito alto. Então eu acho que dá para resolver, né? Até colocar, se for um fone, esses fones super desenvolvidos, né, que tem ali um abafador bem forte, muito forte mesmo. Ele pode colocar música, sons, né, ambientes, sons calmos para poder acalmar a mente dele, né? Ele poder ler um livro ali tranquilo, deitado enquanto ele estiver lá. Então existem outras soluções, a tecnologia nos proporciona isso, e eu acho que é isso que eles deveriam fazer. Porque, pô, se exige se a solução não é a curto prazo, é a longo prazo, existe uma reforma estrutural no prédio, acabou. Como que vão fazer isso, né? Tipo assim, até fazer isso, o Bolsonaro já pode não estar mais aqui, entendeu? Então, eu acho que foi muito válida essa denúncia do Flávio Bolsonaro. Eu acho que a gente precisa ainda lutar mais. Teve uma outra senadora, que agora eu esqueci o nome dela, preciso ver aqui, mas que ela denunciou na ONU. Mas, pessoal, a ONU é literalmente esquerdista, a ONU não vai fazer nada. A ONU não vai fazer nada. Tá? Tanto que, por exemplo, os Estados Unidos não tá nem aí para a ONU. Os Estados Unidos saiu de praticamente várias outras organizações aí que têm cunho esquerdista, tá? Então não vai ter efeito nenhum, não adianta, ok? E sim, sabemos que isso ultrapassa todos os limites, né, da política e da crueldade humana, mas infelizmente é isso que está acontecendo e o Bolsonaro precisa ser forte e as pessoas precisam ele remediar de maneira mais inteligente essa questão, entendeu? Porque dá para resolver sim, ok? Dá para resolver sim. Então, vamos esperar, né, boas notícias em relação a isso. E eu espero que você se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like para, né, a gente compartilhar a verdade sempre a verdade aqui no Brasil. E até o próximo vídeo, ok? Aquele abraço.